não. Eu tenho a chave da promessa! Vai! Ei! Sejam dadas, tu és meu Senhor, meu Deus e Salvador. Louvor, glória, graças a ti sejam dadas, tu és meu Senhor, meu Deus e Salvador, por isso eu te exalto, ó Deus da glória, digno de toda adoração. Por isso eu te exalto, ó Deus da glória. Bebeu muito do Espírito Santo, aí ficou assim. Foi. Olha o casal 20, é o casal mais bonito. Tá filmando. Clailson, o depoimento, irmão, de como é que foi o retiro de carnaval? Cara, com o padre Xoxo, que foi show. Foi massa. Nós estamos preparados aqui, foi boa, agora nós podemos jogar bem. Oh, muito bem. Tem babaca da promessa. Eu quero vir. Tchau. Ela tá filmando.
uma venda pra todo mundo. Pode fora. Meu Deus! Salvador, louvor, glória, graças a ti sejam dadas. Tu és meu Senhor, meu Deus e Salvador, por isso eu olha aí a galera comendo e não dividindo com seu irmão. É, olha aí. Deus tá vendo, viu? Da glória.